sobre a proteção de Deus, havendo número legal, eu declaro aberta a primeira sessão ordinária do mês de maio de 2020. E convido o vereador Dieguinho para fazer a leitura do trecho bíblico. Bom dia a todos. Salmos de número 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram, ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra, o Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Determino que o segundo secretário faça a leitura da ata da sessão anterior. Bom dia a todos e a todas. Ata da sessão ordinária do mês de fevereiro de 2020 da Câmara Municipal do Senador Canedo, Estado de Goiás, realizada aos 20 dias do mês de fevereiro de 2020, no plenário vereador Jorge Cavalheiro dos Santos, às 10 horas e 20 minutos, presidida pelo vereador Reinaldo Alves, onde se verificou o chamada a seguinte presença. Os vereadores Carpegiani Silvestre, Denise Mara Silveira, Diego Graciano de Medeiros, Luiz da Saúde, Márcio Polo de Castro, Marcelita Manzi, Roberto Moreira dos Santos, Betim, Rodrigo dos Santos Rosa, Ronaldo Marinho do Nascimento, Rosalvo de Souza Pereira, Vilmar Lima, Wander Fábio Davi Severino. Havendo número legal, o presidente declarou sobre a proteção de Deus aberta a sessão e determinou que o vereador Ronaldo da Feira que fizesse a leitura do trecho bíblico. O presidente determinou que o segundo secretário efetuasse a leitura da ata da quinta sessão ordinária do mês de fevereiro do corrente ano. Lida a ata e não havendo correções, foi considerada aprovada. Não havendo no escrito, nos expediente, o presidente passou a palavra ao primeiro secretário para que seguisse com o prolongamento do expediente, onde foram apresentados os seguintes documentos. Requerimento 008/2020, de autoria do vereador Rosalvo. Requerimento 015/2020, 016/2020, 017/2020, 018/2020, de autoria do vereador Roberto Moreira Betim. Após a apresentação, foram encaminhada para as providências cabíveis, aberto a sessão do dia, discutido, primeira votação e única, o projeto e decreto legislativo 003/2020, de autoria do vereador Rosalvo. Colocado em votação única, em discussão, em votação, foi aprovado por unanimidade e encaminhado para a entrega de honraria. Declarada esgotada a pauta do dia, o presidente abriu a fase das explicações pessoal, não havendo mais assuntos a serem tratados. O presidente encerrou a sessão, convocou para a primeira sessão ordinária do mês de março de 2020, a se realizar no dia 17 de março de 2020, às 9 horas, e determinou que eu, segundo o secretário, lavrasse a presente ata, que após lida será julgada por mim e os demais vereadores que estiverem de acordo. Lido a ata, senhor presidente. A partir desse momento está aberto o período para impugnação à ata. Não havendo impugnação, declaro aprovada a ata da sessão anterior. E aqui, em função dessa situação que nós estamos vivendo, atípica dentro do Poder Legislativo,
onde que nós em seguida teremos uma segunda sessão. Eu gostaria de sugerir aos nobres vereadores, desde que não haja nenhuma manifestação em contrário, que nós não tivéssemos, suprimíssemos aqui o pequeno e o grande expediente para que nós possamos usá-lo na sessão seguinte. Não havendo oposição, fica então suprimido o pequeno e o grande expediente. E passo a palavra ao primeiro secretário para que dê prosseguimento no prolongamento do expediente. Requerimento de número 21/2020. Roberto Moreira dos Santos, Betim, vereador desse legislativo, no exercício de seu mandato, requer o encaminhamento de ofício ao legislativo. No exercício de seu mandato, requer o encaminhamento de ofício ao prefeito Divino Pereira Leme, solicitando-lhe providência junto ao setor competente deste Poder Executivo para que seja realizada a reforma do Centro Municipal de Educação Infantil, CEMEI, professora Luciene Cristina Marques Barbosa Vieira, no setor Jardim das Oliveiras, neste município. Requerimento de número 022/2020, Roberto Moreira dos Santos, Betim, vereador desse legislativo, no exercício de seu mandato, requer o encaminhamento de ofício ao prefeito Divino Pereira Lemes, solicitando-lhe providência junto ao setor competente deste Poder Executivo para que seja realizada a roçagem e a limpeza urbana no setor flor do IP 1, 2 e 3 neste município. Requerimento de número 023/2020, Roberto Moreira dos Santos, Betim, vereador deste legislativo, no exercício de seu mandato, requer o encaminhamento de ofício ao prefeito Divino Pereira Lemes, solicitando-lhe providência junto ao setor competente deste Poder Executivo para que seja realizado o reparo de tabu-buracos em toda a extensão da região do setor Vila Galvão neste município. Requerimentos de números 021/2020, 023/2020, 024/2020, ambos de autoria do vereador Roberto Moreira dos Santos, vereador Betim, em discussão. Em votação, os vereadores que estão de acordo permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Aprovados por unanimidade, encaminho os mesmos para as providências cabíveis. Requerimento de número 027/2020, Eliel José das Virgens, vereador desse legislativo, no exercício de seu mandato, requer à mesa diretora, após a anuência do plenário, envio de ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Divino Lemes, solicitando-lhe providência junto ao setor competente deste Poder Executivo, encaminhando também cópia reprográfica para o ilustríssimo secretário municipal de Infraestrutura e Serviços Urbanos, senhor Antônio Rocha Granado, mostrando a necessidade de proceder à roçagem nas seguintes regiões: Santa de Virgem, Jardim Canedo 2 e 3, Jardim do Lago, Boa Vista, Paraíso 1 e 2, Residencial Buriti, Prado, São Francisco e Primavera, em caráter de urgência. Requerimento de número 027/2020. De autoria do vereador Eliel José das Virgens. Em discussão. Em votação, os vereadores que estão de acordo permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade, encaminho o mesmo para que sejam tomadas as providências cabíveis. Ordem do dia. Na ordem do dia, projeto em apresentação e logo em seguida, primeira votação.
Projeto de lei número 003/2020 estabelece norma para o desembarque de pessoas do sexo feminino em período noturno no transporte coletivo urbano da cidade de Senador Canedo e das outras providências. Projeto de lei de número 003/2020, de iniciativa do Poder Legislativo, estabelece norma para o desembarque de pessoas do sexo feminino em período noturno no transporte coletivo urbano e de Senador Canedo e da outras providências. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição e Justiça exará seu parecer e para sua primeira votação. Projeto de lei número 005/2020, de 16 de março de 2020, altera a lei 1990, de 3 de março de 2017, e dá outras providências. Projeto de lei de número 005, de iniciativa do Poder Legislativo, altera a lei 1990, de 3 de março de 2017, dá outras providências. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição, Justiça e Redação, poder exarar seu parecer e encaminhar para a primeira votação. Projeto de lei 006/2020, de 20 de abril de 2020, institui o programa Adote uma Praça e estabelece regras especiais para a celebração de termos de cooperação com a iniciativa privada no âmbito do referido programa. Projeto de lei de número 006, de iniciativa do Poder Legislativo, institui o programa Adote uma Praça e estabelece regras especiais para celebração e termos de cooperação com a iniciativa privada no âmbito do referido programa. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição e Justiça, exará seu parecer e, em seguida, para sua primeira votação. Projeto de lei 007/2020, de 30 de abril de 2020, insere a obrigatoriedade para as novas construções disponibilizar estacionamento de bicicletas aos seus usuários. Projeto de lei de número 007 de 2020, de autoria do vereador Eliel, de iniciativa do Poder Legislativo, insere a obrigatoriedade para novas construções disponibilizar estacionamento de bicicletas e aos seus usuários. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição e Justiça poder exarar seu parecer e, em seguida, para a sua primeira votação. Projeto de lei número 008, de 12 de março de 2020, altera o vencimento dos servidores fiscais, que especifica, e dá outras providências. Projeto de lei de número 008/2020, de iniciativa do Poder Executivo, altera o vencimento dos servidores fiscais, que especifique e dá outras providências. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição, Justiça e Redação, para poder exarar o seu parecer e, em seguida, a sua primeira votação. Projeto de lei número 009, de 12 de março de 2020, altera a descrição sumária do cargo de auxiliar de inspeção e da outras providências. Projeto de lei de número 009, de 2020, de iniciativa do Poder Executivo, altera a descrição sumária do cargo de auxiliar de inspeção e da outras providências. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição, Justiça e Redação para poder exarar seu parecer e, em seguida, sua primeira votação. Projeto de lei número 010, de 12 de março de 2020, altera a carga horária dos analistas de saúde, que especifica
e dar outras providências. Projeto de lei de número 010 de 2020, de iniciativa do Poder Executivo, altera a carga horária dos servidores de saúde, que se especifique da outras providências. Encaminho o mesmo para a Comissão de Constituição, Justiça e Redação poder exarar o seu parecer. Projeto de lei número 011, de 13 de março de 2020, altera os requisitos para investidura no cargo de agente de trânsito e transporte e da outras providências. Projeto de lei de número 011 de 2020, de iniciativa do Poder Executivo, altera os requisitos para investimento no cargo de agente de trânsito e transporte da outras providências. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição e Justiça poder exarar seu parecer. Projeto de lei número 012, de 13 de março de 2020, dispõe sobre o direito de opção à remuneração do profissional da educação que acumule cargo, eleito para a função de gestor escolar e da outras providências. Projeto de lei de número 012/2020, iniciativa do Poder Executivo, dispõe sobre o direito de opção à remuneração do profissional da educação que acumule o cargo, eleito para a função de gestor escolar e da outras providências. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição e Justiça poder exarar seu parecer. Projeto de lei número 014, de 13 de março de 2020, autoriza o Poder Executivo Municipal a doar área pública ao Estado de Goiás para a construção de escola e da outras providências. Projeto de lei de número 014, de iniciativa do Poder Executivo, autoriza o Poder Executivo Municipal a doar área pública ao Governo de Goiás para a construção de escola e da outras providências. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição e Justiça exarar o seu parecer. Projeto de lei número 015, de 13 de abril de 2020, dispõe sobre as diretrizes gerais para a elaboração da lei orçamentária para o exercício de 2021 e das outras providências. Projeto de lei de número 015 de 2020, de iniciativa do Poder Executivo, dispõe sobre as diretrizes para gerar as diretrizes gerais para a elaboração da lei orçamentária para o Executivo de 2021 e das outras providências. Encaminho mesmo para a Comissão de Constituição e Justiça e Redação, em seguida, também para a Comissão de Finanças e Orçamento, para poder apresentar em sua primeira votação. Projeto de Decreto Legislativo 004/2020, concede título de cidadania canadense à pastora Ivone Martins Guimarães e da outras providências. A Câmara Municipal de Senador Canedo, Estado de Goiás, aprova e eu, presidente, promulgo o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Fica concedido à senhora Ivone Martins Guimarães o título honorífico de cidadão canedense em virtude dos relevantes serviços prestados à comunidade canedense. Artigo 2º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Projeto de lei número 04. Projeto de decreto legislativo de número 04/2020, de iniciativa do Poder Legislativo, concede título de cidadania canadense à pastora Ivone Martins Guimarães e dá outras providências. Em discussão. Em votação. Os vereadores que estão de acordo permaneçam como estão. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade, encaminha o mesmo para a diretoria legislativa para que seja confeccionado o respectivo título honorífico à pastora Ivone.
Pauta encerrada, senhor presidente. Uma vez encerrada a pauta e tratando da questão de aceleramento aqui das sessões, eu convoco os nobres vereadores para a segunda sessão ordinária a ser realizada no mês do mês de maio, a ser realizada logo em seguida. Fica suspenso aí o prazo de 10 minutos para a retomada da sessão ainda hoje, no dia 5 de 2020.